Fala, moçada. Tudo beleza? Viemos de novo a São Pedro. Bem paradão aqui, hein? 9h30 agora. Tempo tá meio esquisito. Aí você fica procurando onde ir que seja perto pra não ficar tão exposto aí, né? 40 minutos aqui, a gente tá aqui. Fazer uma hora aí, depois a gente volta. Moçada, vocês viram o tempo aí, como que tá fechando? Então, na dúvida, vamos voltar. Vamos voltar, né? Apesar que não tinha nada aqui hoje, hein? Vocês viram ali, só tinha nossa moto. Mais um ali, um atrás. Pouquíssima gente veio para a Águas de São Pedro. Tem opções mais movimentadas, né? A gente veio porque é perto e é gostoso aqui. Vamos nem colocar a luva porque daqui 5 minutos aí já tem um pedágio. Bem que não choveu, mas tempo tá vendo, ó, nós saímos daqui com o céu assim mais claro, ó. Tem uns lados aí que tem umas nuvens fechando, igual estava lá em Águas de São Pedro. Ainda bem que não choveu, que o capacete nosso tá até com umidade, que não seca, né, esse tempo úmido. Então é isso. Volta básica hoje até a Água de São Pedro. Não tinha nada lá. Nossa, acho que eu nunca vi a Água de São Pedro tão vazia como estava hoje. Mas valeu. Eu vou tomar umas águas medicinais lá. Água boa pro fígado, né? Água Gioconda, tem várias fontes lá. E rodamos, né? Isso que importa aí, vamos ver. E de volta, ó, zeramos o velocímetro, o odômetro parcial na hora.
que abastecemos, 136 quilômetros, fechando agora. 136 dá 65, dá 130. É, 68, vamos falar, 70 quilômetros de Limeira, Águas de São Pedro. E agora essa semana estruturar certinho, planejar, né? Organizar minhas coisas em casa para não deixar nenhuma pendência com a minha esposa. Pra gente ver se dá certo de sair na semana que vem. Minha esposa deve, vai estar trabalhando, a gente deve ir sozinho. Mas como a gente fala, não tem boca não pra nós. A gente sempre anda sozinho, acostumou e se resolve muito bem. É um ditado aí, né? You alone are enough, quer dizer, você sozinho tá bom. Sempre agradecer o pessoal que já acompanha nossos vídeos aí. Valeu, pessoal. E quem está chegando agora aí, somos aqui de Limeira, região de Campinas, aqui, estado de São Paulo. Registramos nossas aventuras andando de moto aqui pelas redondezas. Viagens com menor frequência, mas agora tá pintando aí. Vamos ver se a gente vai descer lá pro Paraná. Vamos ver como que vai ser na outra semana. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.